bem aos olhos da lua, resolvi te amar. Uma estrela sorriu à toa ao me ver te beijar. Gente, dentro do Arena Barretão teve os melhores momentos com quem? Com as mulheres. É, as mulheres fazem parte da nossa vida. Principalmente mulheres cantoras, como essa que a gente vai mostrar agora. São mulheres maravilhosas, como Fátima Leão, Jainha, as Marcianas e muito mais. Vou mostrar aqui no nosso bloco, com tanto que essas mulheres cantam, aqui dentro do Arena Barretão. Me deixa aqui com a cabeça cheia de problemas, vou me resolver. Sou complicada, louca, inconsequente, meus defeitos você finge que não vê. Por me ver chorar, por me ver sofrer. Mas pode ir e vá com a certeza de que quem perdeu não foi você. Prefiro me acabar nesse vazio do que te fazer sofrer, do que te ver chorar, pagar os meus enganos. Não vou brincar de amar, eu vou deixar pra lá, vou esquecer de tudo. É bem melhor que eu vá do que te ver chorar, pra mim é um absurdo. Pra que se machucar pedindo pra juntar esse amor em pedaços, se Deus não escreveu assim, assim. Não vou mais te enganar, eu não sou a pessoa que você tanto sonhou, e nem contos de fadas com final feliz que você tanto imaginou. Se é certo ou errado, pago as consequências. Posso ser julgada por um pecado de amor. Fátima Leão aqui no Arena Barretão, que essa voz maravilhosa. Ô, Fátima. Obrigado, oi. É assim, o dom, o talento que, né, que Deus dá pra gente, assim. Essa voz sua é simplesmente maravilhosa. Muito obrigada. E eu acho que você está realizando sonhos na sua vida. Porque você é uma compositora já com grandes sucessos na voz de outros artistas, né? Vários e vários e vários sucessos clássicos, viraram até clássicos da música sertaneja. Mas você está vivendo a melhor fase da sua carreira? Graças a Deus, né? Porque eu voltei depois de 17 anos fora do rádio, dos palcos. E graças a Deus eu estou aqui, né? Voltei porque eu quero aproveitar até a vocês do rádio e da TV, né? Principalmente o rádio também, né? Que abraçou, na época foi a causa, Fátima Leão, né? Porque eu voltei com a música, o pessoal das redes sociais espalhando, que foi essa música Pecado de Amor, e na realidade todos os radialistas do Brasil parece que falaram assim, a gente quer a Fátima Leão de volta, e o público falou, sabe, você está nos dando a Fátima Leão, a gente aceita. A Fátima Leão cantando mais um dos seus sucessos maravilhosos. Vou cantar a música nova do meu CD novo, tá? Por favor. Eu queria contar com você nas coisas que eu não sei fazer sozinho. Eu queria pegar sua mão pra não ter perigo de errar o caminho. Eu queria gritar o seu nome aonde estivesse e pudesse me ouvir. Eu queria bater na sua porta, em poucos segundos ver você abrir. Poderia mudar de canal na hora do jogo pra me irritar. Linda demais. Poderia pôr cerveja quente no copo trincado que eu iria tomar. Poderia deixar o meu tênis jogado no chão pro cachorro comer. Só não pode me fazer chorar pedindo pro meu coração te esquecer. Pra não te perder, sou ave que dorme de olhos abertos. Vou de camarote pra te ver de perto. Eu pago dobrado pra ver o teu show. Pra não te perder, eu entro no Irã com a camisa do Iraque. Eu vou pra Argentina, mudo meu sotaque. Você é mesmo a minha loucura de amor. Pra não te perder, eu entro no
camisa do Iraque. Eu vou pra Argentina, mudo meu sotaque. Você é mesmo a minha loucura de amor. Salve de palmas pra Fátima. Vamos lá, Jaine aqui na Rede Vida. É o canal da família, gente. Só moda boa. Ainda bem que eles lembraram. Não posso esquecer aquele amor. Foi lindo aquele sonho que vivi. Foi mais que um simples caso, foi paixão. Deixei meu coração tão distante daqui. O amor não escolhe a hora e nem lugar. Pode ser aqui ou em outro país. Pensei que era ilusão, mas me perdi. Eu me apaixonei, lá eu fui feliz. Vai! Mississippi, sempre vou lembrar momentos que não morrem mais. Um romance bom demais. E eu não paro de sonhar. Bonito demais. Vambora. Mississippi, lindo. Sei que vou voltar pra rever o meu amor. Mississippi, eu logo vou. O amor vai me levar. Bonito demais, Jair. Pra rever o meu amor. Mississippi, eu logo vou. Salva de pampa, Jaim. Que obrigada, Marcelo. Que voz tem, bonita. Tem que fazer, né? Mississippi na viola. Tem e agora, novo, não, agora é, você é foi demais. Não. É fantástico. Não, eu nem sei como eles lembraram. Não estava prevista. Não, a música que é de sucesso, música o pessoal certa. Lembra. Não, porque é o seguinte. Música, quando vira clássico, todo mundo conhece, né? Então não tem essa, pode passar geração. Sucesso é sucesso. Sucesso 97. É sucesso. Como o Divino Donizete cantou ali. 97, gravei Nashville essa música. É, né? Essa é emitida mesmo, tem que ser... Paradox. Fora, né? Paradox. Juliano também era da Paradox nessa época. Se ele perguntar está papai, porque nunca veio nos visitar. Se ele perguntar hoje que se forma e se faz doutor, onde está papai, eu vou lhe contar desse meu amor. Seu pai, quando soube que eu teria um filho, nosso primeiro, não quis aceitar e só quis matar o primeiro herdeiro. Preferi perder meu marido, homem que eu mais queria, para ter você, que eu já carregava e não conhecia. Se ele perguntar
Pode ser que até nem lhe diga nada, comece a chorar pelo que passei nesta longa estrada. Se me perguntar por que chora tanto, mamãe me diz, eu vou explicar que nunca até hoje fui tão feliz. Muito bom! Ação, maravilhoso! Hoje, Martão, nós vamos fazer uma homenagem às Marcianas. Já que é a primeira vez que ela vem no nosso programa aqui na nossa casa aqui do programa da Rede Vida, que é o Arena Barretão, vamos fazer uma homenagem a essas cantoras maravilhosas do sertanejo do Brasil. Então, nós vamos acompanhar, você já vai cantando aí o primeiro sucesso de vocês. Amor, hoje descobri que a vida sem você não vale nada. Amor, se você não está, é tão triste a minha caminhada. Amor, hoje recordei detalhes que marcaram nossa vida. Pra completar, eu quero ouvir a nossa melodia preferida. Pra completar, eu quero ouvir a nossa melodia preferida. Agora! Goodbye, my love, goodbye. Foi a palavra deles. Talvez você me ouvir, você volte aos braços meus. Goodbye, my love, goodbye. Foi a palavra deles. Talvez você me ouvindo, você volte aos braços meus. As Marcianas! Aí, a vontade de enfiar o chifre no chão e tombar essa terra toda. Sai rasgando, hein, Matão? Chega a arrepiar, hein, rapaz? Que sucesso, Matão. Eu fico tão orgulhoso, sim, porque eu tenho uma história muito bonita com as Marcianas. A gente já viajou muitos anos junto, Amaral, né, a batalha. Devo muito às Marcianas na época que eu gravei o Rumo à Goiânia e a Celina, que o Amaral... Vamos botar essa moda pra rodar. E nós rodamos aí esse Brasil, fazendo um show de rádio. Bom, agradecer o pessoal de rádio. E nós saímos na estrada e a música aconteceu, que foi o Rumo à Goiânia. Foi fantástico a moda lá. Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, essa noite eu dormi um pouquinho, sonhei com você. Teve muitas matérias especiais aqui dentro do programa. Uma foi o Rio Negro com o carro de boi, com o Solimões, foi muito engraçado. Nós três lá no carro de boi, dentro do Parque do Peão, aqui de Barretos, foi bacana demais. E teve uma matéria também que ele estava em dúvida. Essa matéria ele estava em dúvida se ele ia fazer duplo ou não. Ele estava meio ali em cima do muro. Mas agora ele fez uma dupla aí com o Marciano. Está lançando um DVD aí com Milionário Marciano, Lendas, que vocês vão conferir em breve aí. O Milionário, a gente conversou, bateu um papão logo depois da partida do Zé Rico. Vamos lá. O que você vê, que coisa tô maravilhosa. Tô caçando, conseguindo aí grafite pra levar pra nós. Olha só, oh, rapaz, essa que aqui, ó, que a gente que é
mineiro, na verdade, de Claraval, eu sou de Passos, Minas Gerais. Pertinho, são previ... né? É pertinho, encostado. Hoje, você residindo, vocês dois em Franca, eu na cidade de Ribeirão Preto, e eu sinto esse momento como assim, um momento de emoção na nossa vida. Porque nós estamos em Barretos, né, dentro desse parque peão fantástico. Né, esse aqui é o segundo Projac do Brasil, né, um dos maiores cenários, o maior cenário da música sertaneja do Brasil, para mim, para nós. Eu que faz aí, tá mesmo tanto tempo quase cantando aqui dentro de Barretos, e prepararam essa surpresa para nós aqui. Rapaz, ó. Mas que coisa. Um carro de boi, olha, né, com essa boiada Nelore. Cinco aí, juntas, ó, de boi Nelore. Cinco juntas de boi. Não emociona a nossa vida, Rio Negro. Faz favor, quem que tem o privilégio de ter esse cenário? Cara, dá uma olhada, mostra aí pro Brasil. Você sabe de uma coisa? Mas nós não podemos entrar lá dentro do carro. Nós vamos entrar. Vou te falar um negócio. Eu cheguei a ajudar, finalzinho lá do carro de boi, eu cheguei a ajudar meu pai na roça com o carro de boi. Foi mesmo? Então é uma cena muito bonita, muito emocionante. Coisa mais ver. Cinco juntas de boi Nelore. Olha que beleza que são esses bois, hein? Estão muito bem cuidados, que beleza, que maravilha. Tem oito, tem dez, é dez bois aí? São dez. Então vamos aqui, ó, que o pessoal, os candeeiros, tá lá, ó. Que tá aqui, vocês vão ter oportunidade. Você sabe como é que chama aqui os dois da frente? É, fala. Aqueles são os bois de guia. Os bois de guia. E esses dois de trás? Aquilo ali é os que sustentam o carro de boi. É os cabeçalhos, né? E os do meio que dá sustentação ali nos cambão, é isso? Não, mas o que segura a onda mesmo são os mais fortes, igual os limões. Os bois que segura a onda são os dois bois ali do cabeçalho. Então? Porque os dois ali são... Eles seguram a onda. Às vezes, se os da frente estiver querendo andar um pouco, eles que sustentam ali mesmo o negócio, o carro. Coisa bonita. Aqui no meio você coloca os mais preguiçosos, porque assim, às vezes tem que puxar, às vezes tem que... Vamos dar uma volta, não tem? Vamos dar uma volta. Vamos ali, ó. Vamos aproveitar. Vamos lá, brincadeira. Tá ali, ó. Vai ser um momento registrado na nossa vida. Eu que meu avô foi carreiro, né, na cidade de Passos, e o Solimão já teve essa oportunidade. Mas vai, ó, Solimão, vamos ajudar o Solimão. Quer que eu faça? Vai, opa! Vai lá, Rio Negro, vambora. Rapaz do céu, segura aí. Pera que aí. Saudade. Essa aqui é as esteiras aqui, ó. E nós vamos embora. Agora eu ajudei a fazer muita esteira, viu? Você ajudou? Eu ajudei. E agora é pedir pros candeeiros daquela... É meio lento o trem, vambora. Eu tenho ferpa nos Juliano dedos. Juliano César, Rio Negro, Solimões. Opa, vambora. Ô, Barretão. Coisa mais linda do mundo. Esse é um momento único, hein, gente? Isso aqui é vivo. Alô, Brasil. Rio Negro, Solimões, o Juliano César aqui, ó, dando um abraço. Carro de boi, coisa mais linda. Juliano, agora esses bois, eles são muito mais artistas do que nós. E eles gostam do que faz. Olha pra você ver, ó. Olha como é que tá gordo, feliz os bois, pra você ver. Tá bonito, tá gordo, tá bonito. Muito bom. Dá pra você ver os dois bois de cabeçalho que eles estão lá na onda. Rapaz, mas olha, maravilhoso. Realmente é uma cena. Eu não imaginava que fosse. Você não imaginava que nós ia fazer essa surpresa pra vocês, né, seu irmão? Olha, rapaz. Bem na frente aqui da. Do Jeromão. Do Jeromão. Nós, quem imaginava que um dia nós três ia andar num carro de boi dentro do Barreto? É brincadeira, hein, Doutor? Rapaz, você lembra? Nós encontramos ali pelo lado de Passos, nas rádios de Minas Gerais. Pois é. 25 anos atrás, fazendo divulgação aqui onde nós estamos. Olha onde é que nós está. Alô, Brasil! Essa é uma oportunidade. Um carro de boi de frente à estátua do Jeromão. Que surpresa, gente. Que maravilha. É emocionante. Eu faz a saudade do meu avô. Alô, sou Tonico, alô, passa, alô, minha avó, Dona Maria Ribeiro. Mas foi criado um carro de boi aí, ó. Que saudade, rapaz. Alô, agora para em frente à estátua e tira foto. Para de frente, tira foto. Para. Que felicidade pra gente tá fazendo parte de uma cena dessa aqui, em cima de um carro de boi, que faz parte das tradições, da evolução. Do progresso do nosso Brasil, tudo começou assim, né? Nós estamos aqui hoje em cima desse carro de boi, com 5 juntas de boi maravilhosas, muito bem cuidado. O pessoal cuida com carinho, com amor desses bois. De frente à estátua do Jeromão, aqui no Parque do Peão, de Barretos, que também é tradição em festa de peão e que levou isso para todo o Brasil. E junto com você, estreando esse programa que, dessa forma, já é um sucesso absoluto. Aí, acabou. Tudo bom? Tudo bom, Juliano. Estamos aí. Agora, Rede Vida. Rede Vida, graças a Deus. Que beleza, né? Graças a Deus. Parabéns. Parabenizar você pela esse programa. O nosso sertanejo
tá ficando assim, tá acabando o sertanejo. Então feliz daquele que, igual você, que enraizou no sertanejo e tá aí mostrando pro nosso povo que a nossa música sertaneja é uma das maiores, das melhores músicas do Brasil. Com certeza. E é o que eu batalho mesmo, porque esse programa aqui eu tô trazendo só o pessoal raizão mesmo. E hoje nós estamos aqui numa cidade super importante no interior de São Paulo, que é a cidade de Jabuticabal. Tanto que o milionário, nós já rimos aí nessas estradas aí, porque é alegre desse jeito, é só piada, coisa bacana. Coisa boa, né? E é o que a gente tem que levar pra frente, né? A gente tem que levar alegria, harmonia pra todo mundo, porque o Brasil já tá assim, anda muito triste com a situação do mundo. É. Então não é só o Brasil, mas tem que levar alegria. É uma coisa de um palhaço de circo. Parece que ele chega ali, ele acaba com tudo, ele faz todo mundo sorrir, aquela coisa toda. Então, nós temos que pegar fazer uns programas alegres, para alegrar esse povo nosso que está um pouco... É, porque fica falando em tristeza também. Porque não sei o quê, aquele negócio... Tristeza porque você não vai embora. Eu sei que você não vai casar. Um tomzinho mais baixo, né? Tá bom. Ela maior? Tristeza porque você não vai embora. É a primeira? É. Enquanto essa saudade me acompanhar. Primeira. Tristeza porque você não vai agora. E mande a felicidade em seu lugar. Tristeza vai pra lá, saudade vai também. Vem felicidade, traz de volta o meu bem. Fazendo primeira, tá vendo? Primeira com o Julião, né? E eu fui bem de segunda, fui bem o aqui. Segundaço aí que você aparece. Eu não posso acreditar. Eu preciso saber se foi que você me mandou me avisar. Conhecer em São Paulo? Todo ano gravava um LP, né? E tinha pego o LP, o Bolachão, né? Uhum. E eu morava em São Paulo e o trem foi, como diz o Gerardinho, foi envergando. Foi desinvestando.
filme da Dades aí fazendo show, aquela coisa bonita, né, Kiko? E nós aguentamos aí 44 anos, viu, com o Zé Rico. E... O Zé, você conheceu ele em São Paulo? São Paulo. No hotel. No Bar do Café. No Bar do Café. Que tinha, eu não sei se... No centro. No centro da São João ali, né? Sim. Ô, Bigodinho, pega aí as malas dos artistas. Com licença. Olha aqui. Como é mesmo seu nome? Meu nome é José Rico. José Rico? Mas você não me disse agora há pouco que era Chorão? Mas você me perguntou meu nome. Ah, bom. José Rico. Se você for o José Rico, pode me chamar de milionário. Licença. Só que eu conheci o Zé. Ele veio lá de Terra Rica, pra São Paulo. Ele cantava sozinho? Não, ele tinha uma dupla, mas tinha. Ele separou a dupla lá e veio solo. Sei. Tinha uma dupla lá que chamava... Aí você já fazia, você cantava sozinho também? Não, cantava com dupla também. Tinha uma dupla que chamava Branco e Negrito. Branco e Negrito. E o Zé Rico tinha dupla lá com ele. Você era o Branco. Eu era o Branco. Hã? Leonardo, só são 29 discos, viu, Zé? Não 22, 29. É 29 discos. 29. Mas aí era o Branco e Negrito, aí você conheceu, aí separou a dupla. Aí o Zé chegou lá no café, né? Aquela coisa feia que ele era, né? Não, melhorou bastante depois. Melhorou. Eu falo assim porque gostava do Zé. Não, porque... Ele tinha essa... Mas ele mesmo achava que ele era feio. É. Então, nós tivemos aquela conversa, né? E fomos pro hotel, né? O hotel Ideal da Luz, que era aquele tempo, né? Uhum. Deu uma passada lá. E... Qual é de vocês dois aí que é o pintor de parede, hein? Bigodinho. Qual é o problema? Um pivete disse que um artista, que também é pintor de parede, deixou essa bolsa lá no Jardim da Luz. Coitado. Além de pobre, é esquecido. É. Peraí. Eu acho que eu sei de quem é. Pode me dar. Muito obrigado. Eu juro, desta vez eles pagam. Eu tenho certeza, desta vez eles pagam, gente. Vocês aí! Espere! Eu quero falar com vocês. Uai, que dupla é essa? É, nós somos a famosa dupla, eu e ele e eu. É, Milionário e José Rico. Eita, nominho ruim. Vocês não tinham outro nome pra pôr essa dupla? Então, eu olhava nele assim, cantando com ele. Eu falava, mas como é que um homem é feio de jeito? Ah, não vai dar certo. Não vai dar certo. Não, eu falei, não vai dar certo. Falei, porque o homem cantava muito, né? É. E ele já veio de lá cantando. Cantando aquela primeira alta. E bonita, né? Bonita. Aí eu pus o Zé Rico, formei uma. Porque aquele tempo tinha dupla que cantava mais alto do meio, era assim, Belmonte e Amaraí. Belmonte, que é de São Sebastião do Paraíso. Também. É. E eu pus o Zé Rico cantando um tom a mais do que o Amaraí. Nossa! Aí que o negócio ficou bonito. Sim. Eu fazia a primeira voz naquela época. Tá. E eu fazendo primeiro, fazendo segunda pra ele, eu subia a primeira dele e deu aquele dueto bonito. Bonito. É. Chique. Então, mais uma música assim, sua, que vamos supor, do Milionário Zé Rico, você fazia primeiro, mas nós já cantou uma lá, né? Já. Tem Meu Bem, Acredita em Mim? Bem. Lá maior? Meu bem, bem alto, amigo mesmo. Vamos ir. Meu bem, acredita em mim. Não deixe esse amor morrer. Segura você, vai. A nossa felicidade. E faz nascer o ciúme. Ciúme faz mal pra gente. Que segunda maravilhosa. Oh.
recanto onde moro é uma linda passarela. Lourenço e Lorival teve aqui no nosso programa. Quem mais teve aqui? Teve aqui de Paulo e Paulino. Gilberto Gilmar. Ai, capa de revista. Quem não lembra de Gilberto Gilmar? Grande sucesso. Ataíde Alexandre. Compositor, cantor. Só sucesso veio aqui no nosso programa. Foram os melhores momentos aqui do nosso programa. Vamos mostrar aí pra vocês. Te amar foi um erro. Foi um erro te amar. Mas eu erro outra vez. Se acaso precisar, por você não me arrependo das loucuras que eu já fiz. Por você estou sofrendo, mas te amar me faz feliz. O amor é um laço aberto, muito perto, tiro certo, esperando alguém cair, iludir, se ferir. Seu amor é desse jeito manhoso, safado e gostoso demais. Alô, Robin Thiago! O amor é um prato quente, atraente, envolvente, faz a gente se servir, engolir, repetir. Seu amor é um jeito bom de viver, eu não vou te esquecer nunca mais. Um abraço ao meu amigo Foguinho, lá da cidade de Tietê, ali na região de Sorocaba, Piracicaba. Foguinho, que você quer? Fiel no nosso programa aqui. Alô, Gazoto de Casa Branca, aquele abraço e toda a família. Te amar foi um erro. Foi um erro te amar. Mas eu erro outra vez. Se acaso precisar, por você não me arrependo das loucuras que eu já fiz. Por você estou sofrendo, mas te amar me faz feliz. O amor é um laço aberto, muito perto, tiro certo, esperando alguém cair, iludir, se ferir. Seu amor é desse jeito manhoso, safado e gostoso demais. O amor é um prato quente, atraente, envolvente, faz a gente se servir, engolir, repetir. Seu amor é um jeito bom de viver, eu não vou te esquecer nunca mais. Seu amor é um jeito bom de viver, eu não vou te esquecer nunca mais. Quebra tudo, Ataíde Alexandre, aqui no Arena Barretão. Ataíde Alexandre. me fala uma coisa, tem uma curiosidade, né? Você que é compositor, vocês dois aí, como é que, assim, você sentiu uma composição sua gravada por você mesmo, assim, interpretando você? Porque é diferente você pegar uma música com outro compositor. Sim. Tem uma diferença, assim, de você interpretar melhor de um outro compositor como a sua? Não, a música sendo casando com a dupla, sendo boa, pode ser qualquer uma. A gente sente realmente... Você sente? Ah, sinto, com certeza. Porque como é que você escolhe o seu repertório? Porque as pessoas querem saber, não, como é que eu vou fazer gravar um CD, um disco aí, um DVD... Como é que se escolhe um repertório? Curiosidades aqui do Arena Barretão, pessoal no meu do Brasil caso, inteiro. No meu caso, todos os compositores são meus parceiros. Então é fácil pra mim, entendeu? Entendi. De repente eu sento com o Randall, com a Fátima, com o Elias Muniz. Você vai nos filezão ali, né? É, aí o que sai de melhor... Você gravaria uma música também... Vem muita gente nova mandando música pra não, vocês gravarem gravaria, hoje. Gravaria. Já gravamos muita música, não era a gente também. Gravo também, claro. Rede Vida, canal da família. Nem te ouvir e nem te olhar. Por isso Deus me livre. Tenho medo de voltar. Alô, Adair de Barreto. Me fez sofrer demais. Mas te olhando eu fico bom. Por isso
Deus me livre de encarar você de novo. Ai, Deus, te amo, mas vivo a fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Por isso não quero te ouvir, nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Não posso voltar, Deus me livre de amar. Mas eu te amo. Aí de Alexandre. Alô, Brasil! Aqui o pau cai a folha. Aqui é só moda de qualidade. Gilberto Gilmar, assino com X. Não sei de onde vim, não sei pra onde vou. A memória, não sei quem eu sou. Estou preso num quarto com grades e asas. Estou dizendo que matei por amor. Não lembro o que eu fiz, ninguém eu matei. Meu nome não sei, assino com X. Meu Deus, não fiz nada que fosse errado. Não sou o culpado, me tirem daqui. Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo, minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Estou doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente eu serei condenado. Gilberto Gilmar, um dos grandes clássicos da música sertaneja aqui no nosso programa Arena Barretão para todo o Brasil. É bonito demais. Assina com a X. Eita, burro. Vambora. Eles pensam que estou fingindo, mas é a pura verdade. Perdi o sentido de tudo, minha mente está apagada. Hoje é o dia do meu julgamento. Sou doente, não lembro o passado. Não tenho nenhuma resposta. Certamente eu serei condenado. Gilmar, Gilmar, uma salva de palmas aí, gente. Segura. É, fui mais um na sua vida. Pra você não importa como estou. Como uma bala em minha vida passou, mas deixou a marca de uma grande dor. Olá! Você foi o caminho, a luz, o veneno, a cruz. O amor que perdi sem querer, me deixando só saudade. E no meu peito ainda invade a vontade de ter você. Só mais uma música sertaneja de verdade, música que machuca o coração dos brasileiros. É paixão nacional com Gilberto Gilmar. Paixão que não acaba mais. É por isso que eu bebo e choro.
É, vou vivendo por viver. Tudo, tudo que tenho não vale você. Procuro uma forma irão pra livrar-me deste mal. Mas nada me faz te esquecer. Juliane Jumala, você foi o caminho, a luz, o inferno, o veneno, a cruz, o amor que perdi sem querer, me deixando sua saudade. E o meu peito ainda invade a vontade de ter você. Ai, meu Deus do céu. Então, o peito vai embora. Meu Deus, que altura. Como é que vocês cantam dessa altura? Pelo amor de Deus. Olha, na vida a gente aprende muita coisa. Uma das coisas que a gente mais aprende é ser humilde. Verdade. E eu tenho uma amizade com vocês há muitos anos. Muitos anos. E para mim, sempre é emoção estar com vocês. E de estar nesse momento cantando uma música com vocês, para quem era fã de vocês, para mim é um orgulho muito grande. Obrigado. Eu tenho um carinho muito especial e nós temos uma história bonita. Temos. Só história, né? Bonita, né? Só história linda. Então, Deus é maravilhoso. Obrigado. Deus, obrigado. Deus abençoe e continue abençoando a vida de vocês sempre, você sempre, também. Sempre, sempre. Lucas Ilan! Tchum, nananana, tchum, nananana, tchum, nananana, tchum, nananana. Quem passar naquela estrada vê uma casinha amarela, uma varanda enfeitada e um canário na janela. Tem um jardim, um pé de jasmim. Feliz assim eu vivo com ela. Salto da cama cantando, bem antes que o sol esquente. No fogão tá me esperando um cafezinho bem quente. Tomo um golinho e vou pro caminho, e um cigarrinho pitou contente. Tchum-na-na-na-na-na. Bonito demais. Lucas e Luan. Olha esse aqui, João Animal. Salto da cama cantando, bem antes que o sol esquente, no fogão tá me esperando um cafezinho bem quente. Tomo um golinho e vou pro caminho, e o cigarrinho pitou